Goianas e goianos, meus únicos patrões. Aqui Jorge Cajuru, seu senador, especialmente da saúde. Embora de tudo que você quiser imaginar. Queiram ou não os invejosos, né? Hoje é segunda-feira, 15 de julho de 2024. Graças a Deus eu não passei nenhum dia esse ano sem mandar recurso para Goiás. E hoje um dia especial para mim, emocionante. Viabilizei hoje 1.200 cirurgias urgentes no HGG, que é o Hospital Público Referência do governo Caiado, meu irmão. E o Caiado me pediu, eu consegui para ele 7 milhões e 200 mil reais, que já estão na conta dele, no governo dele, e já vão iniciar as cirurgias através de uma triagem, né? Que são as cirurgias mais urgenciais, as mais importantes, tal, no HGG. Então, mais uma notícia extraordinária. Esse ano, acho que eu só fiquei 5 dias sem receber recurso. Acho que foi no Carnaval e algum feriado. Que todo dia eu consigo dinheiro. Não adianta. Desculpem, invejosos, adversários. Não são todos. A maioria é gente do bem na política. A política é assim. A minoria que não é do bem, né? Que não reconhece. Então, desculpem aos minoritários. Vocês têm que me engolir. Na história de Goiás e do Brasil, nunca um parlamentar conseguiu mais recursos do que eu. Hoje, preste atenção. Secretário da Saúde do Estado de Goiás. Eficiente, ético, um cara acima da média, com a palavra, numa entrevista coletiva para a imprensa goiana. Sim, nós vamos estar fazendo agora, nesse mutirão, de cirurgias vasculares, são 1.200 cirurgias, nós temos em torno de 4 mil cirurgias na fila, então isso vai ser um grande passo para a gente estar resolvendo o problema das cirurgias vivas. Agradecer imensamente aqui o senador Jorge Cajuru, que colocou 7 milhões e 200 de emenda parlamentar para que a gente pudesse estar realizando esse mutirão de cirurgias. E agradecer também ao nosso governador Ronaldo Caiado, que vem sempre nos estimulando a fazer essas cirurgias para que a gente possa solucionar o problema desses pacientes que estão na fila para fazer cirurgias efetivas no Estado.